Fala aí, pessoal. Aqui quem fala é o Eric, trazendo aqui para vocês mais um vídeo de jogos diferentes. E hoje aqui estou com a Nelly, um jogo que simulou Worms, aquele jogo antigo que também foi para computador recentemente, que é pago e que, na minha opinião, até é melhor. Porque não tem nenhum time, tipo, é a vez daquele personagem, é a vez daquele, não. Todo mundo de uma vez. Tá na versão 1.99. Desculpa por esse vídeo não ter saído ontem, porque eu tava com preguiça de gravar, me desculpa. Vamos lá. Aqui eu vou criar um novo jogo. Bom, vou explicar tudo. A board lá embaixo. Essas coisinhas de... Eu acho que ou é sair ou é com... É... No caso... Uma explicação. Um resumo é quando você criar um jogo e sair. Entendeu? Aí você pode voltar aquela partida depois. Aí Facebook, Twitter, pra você compartilhar. Aqui as conquistas que você consegue. Só que o gravador tá no meio. É, não deveria ter feito isso, mas tá aqui elas. Ó. Configurações do jogo. Todas. O som, vou deixar só o som e vou tirar a música, porque eu tô gravando. Então eu vou botar a música de fundo. Então eu vou criar um novo jogo. Aqui tem as missões que você pode fazer e ganhar dinheiro. Tem umas, as missões doidas mesmo, especiais, que já pode lascar isso aqui. Temos um multiplayer que pode ser jogado com Wi-Fi, com conta escrita no Google Play ou no Bluetooth. No caso, eu não sabia que tinha isso aqui tudo não, mas encontrei. Se quiser jogar com alguém, é só entrar. E custa alguém. No caso, eu posso customizar um jogo pra eu jogar e me divertir. Então, no caso, é muito legal. E olha aqui é o mapa. Com o dinheiro que você ganha, você pode desbloquear novos mapas. E sempre mais assim. No caso, eu quero desbloquear. No caso, essa de forte, que é 430. É 600, o mais caro que eu quero. O espaço, que é 400. E tô pensando em desbloquear o Iglu, também 450. Ele tá atualizando o jogo, ficou marcado aqui. Droga. Tá. Vou botar no mapa clássico. Vou mudar. Aqui são os modos de jogo: matar todo mundo. De matar só quem é equipe, capturar a bandeira do time inimigo, passar pelo seu castelo. Vai ter conquista, vai ter uma bandeira aleatória no mapa, você tem que aguentar até o tempo acabar protegendo ela. Não, desculpa, esse aqui, o de baixo, o rei da colina. Tem que proteger sua bandeira por um determinado tempo. Esse aqui é pra pegar várias bandeiras ao redor do mapa. E aqui é a mesma coisa, lá matar a equipe e matar sozinho, só que a diferença é que tem que coletar ovos paradas pelo jogo, que assim, são os ovos de minhocas. Eu vou botar matar em equipe. Eu vou botar 50 kills para o vídeo não ficar longo, não. Vou botar 100, porque eu tenho 2 até 2 minutos de vídeo. Tá. O pessoal do meu time tá aqui, ó, hard. E os deles também. No meu caso, eu vou botar. Eu deixei esse cara aqui no médio, porque eu sou ruim também. E assim, quando você clica em uma, você pode regular o time que ela tá. Ou então no easy, médio, hard. Ultimate, então pode remover. Quando você não tiver tudo ocupado, não. Aqui, ó. Remover. Aí vai ter esse mais pra você acrescentar um cara. Aí eu vou acrescentar aqui. Hard. E quando você clica na sua minhoca, você pode escolher seu nome, a sua cor, o time que você é. No caso, você sendo seu próprio time. As armas que você pode pegar e selecionar ali. No caso, eu botei lançador de mísseis, 12, lanchas-chamas, jetpack, bobo banana e terra. Essa terra é só pra proteger mesmo. E ali eu posso comprar as armas especiais, como arma nuclear e etc. Então agora vamos iniciar a partida. 100 kills. É. Até a morte. Começou. Eita, pronto. Aí, nossa, especial de Natal, legal. Eu não sabia disso. Como que o alto, peraí. Começou a guerra. Aqui, ó, você cava. Essa setinha, peraí, vou pegar uma arma aqui. Lancha as chamas. Morre, pronto. Morre, pronto. Quando você clica na setinha, só é pra andar. Você clica na setinha com aquele negócio ao redor, é pra cavar. Setinha pontilhada é corda, pra você subir com os altos e ir ali atirar. Carrega minha arma. Ó, o foguetinho é assim, ó. O lanche chama já vira, o bombo banana só pra brincar bem. Corre, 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 corre. Vai estourar até 3 bombas, vai se estourando mais. 12. Uma das melhores armas. Bola de terra. E jetpack. Tem outras armas, depois eu vou gravar mais vídeos disso, sei lá. Então, vou
até aproveitar que eu tô jetpack, vou voar um pouco. Prender aqui com a corda, pegar o lanche chamas, deixa eu ver ali. Tá, nós estamos ganhando. Vou tentar até. Vai que eu ganho uns 10 moedas. Tem aqui, né? Só muita droga, mano. Lanche chamas, quando lanche chamas não dá certo. Vamos lá, vamos lá. Droga. Vamos brincar. Droga, deu ruim, a minha brincadeira deu ruim. Não deu nada. Esse é um merda. Dê-me dano. Droga, era pra ser isso. Vai que não dê defeito no meu jogo. Droga. Vem aqui, ele vai pegar a vida. Droga, pegou. Tinha nem chance, mano. O cara só pegando vida, não sei o que é isso. Eu sou ótimo nesses jogos. Toda vez que eu tô gravando, me do mal. Morreu. Pronto. Como é que tenha sido eu que me matei? Vamos lá. Errei, pode vir. Brincando na neve aqui. Bomba de gás, sai! Isso. Mísseis. É muito frenético. Wards não tem isso. Nossa, foi. Nossa, matei dois. Wards não tem isso, porque você tem que. É a vez daquele atacar, Aí ele anda um pouquinho, tem 100 segundos e aí usa a arma dele. Que não, meu filho, todo mundo junto, é uma guerra mesmo. Depois daqui eu vou experimentar aqueles mapas multiplayer, que eu nunca joguei esse jogo conectado com a internet, apesar de eu ter internet o dia todo. Vem. Não, eu tô morrendo. Eu tenho que tentar levar, né? E ali são as caixas, ó, aquilo ali. Tem as caixas de vidro, como vocês viram. Droga, não deu, travei. E as caixas ali pra pegar armas outras. Se você tiver sorte, você pega uma arma especial. As armas especiais são bomba nuclear, que varre o mapa todinho. Lanche chamas. Eita, granada. Tem lanche chamas não. Jetpack infinito. Nyan Cat, que ele vai destruindo o mapa. Bomba de luz ali, pô. Rotator, que só dispara balas pra todo lado. Bomba. Nossa, não bomba. Não, isso não é uma especial, droga. Ah, mano. Não acredito. E também tem a Mega Digibal, que no caso é a Mega Bola de Terra. E tem muitas outras, mano. Não amo as armas especiais. Tentei até hackear o jogo com loot patch, mas não dá mais. Ao pegar as armas especiais e. Dinheiro infinito. Cai aqui. São 23 kills pro nosso time. E tá em 7 minutos, vai dar tempo. Protege. Vem. E o fa. Duas granadas não adianta nada, é só me mover. Tá, minha vida tá pouco. Será que tem alguma coisa aqui? Aí, nossa, me fiz a proteção pro gás. É brincadeira de bomba de fogo. E de gás, toma bomba banana. Matei algum, não foi? Só se for do meu time. Nossa. Mais bomba banana. Nossa, é muita, mano. Será que vai matar alguém? Não matou, não. Nós estamos ilhados aqui, eles estão ganhando. Estão ganhando terreno. Ali, ali. Porra, me acertou. Nossa. Odeio quando esse cara fica assim. Pera aí. Tô um pouco rouco. Vai. Esse tempo todo tá gravando, né? Eu bem. Nossa. Essa arma é muito mais rápida que a minha. A minha dá mais dano, mas é muito mais rápida aquela ali. Quando nós tá. Tá, nós estamos com 30. Só faltam mais 70. Nós temos que terminar isso, porque o Vitor. 8 minutos e meio, mas eu vou fazer isso bem longo, se for preciso. Tá. Babaca. Ah! Peguei, ele foi. Nossa, sumido. Me matei. Não, eu fui contaminado pelo gás, eu sou muito azarado. Nossa, mano, me levando também. Fodeu quando eu nasço longe, é muito chato. Eu podia me poupar um trabalho de botar música de fundo. Dinamite. Só que eu boto nessa música do jogo, só que não. A música aqui é meio lerdinha, sabe? E eu não gosto de pegar outras armas, mesmo que venha arma, bomba nuclear, etc. Eu gosto das minhas arminhas. Não tem que ser. Não, então, porra, tem muitos aqui, então não matei nenhum, sou ruim. Sou um merda, meu irmão. Aqui, ó. Um ataque supremo aqui que eu fui ensinado a fazer é esse aqui, ó. Você vai matando todo mundo. E ele errando. Nossa, levei. Nossa, mano, levei de graça. Porra, esses caras são uns merda. Respeita nem o Papai Noel aqui, porra. Não dá, não. Ah, não, mano.
tal. Eu devia ter botado 50 quilos. Ó, o cara já começa a cair no fogo, mano. Eu morri com o vento, cara. Pera aí. Fico com essa arma. Agora você não vem não, né? Matheus, mano. Não, eu acredito que ele se suicidou. Nossa, ela vai refletir e voltou pra mim. Pô. Ela ali tá vindo. Nossa, mano. 41, vamos lá. 10 minutos de vídeo, isso aqui não vai dar tempo. Não, Cat! Nosso time pegou a arma secreta. Vai aqui. Boa. Pessoal, é o seguinte, pro vídeo não ficar longo, ai, eu vou... Droga. Vou dar uma cortada aqui. Brastemp, corte rápido. Já volto. Peraí, aqui corto, lesado. Pessoal, eu voltei aqui rapidamente pra te falar que adicionaram arma congelante no jogo. Só pra falar pra vocês. Nova arma aí. O jogo é sempre se atualizando. Agora é só isso mesmo. Porque tá uma zona. Já estamos em 66. Eu volto quando a gente tiver em 80. Tchau. Pessoal, pegaram outra arma secreta do jogo. Essa, a Digiball grande, que ela é verde. Nossa, é impossível, mano. É, tamo 84, vou ficar aqui mesmo que eu não tinha visto. Vamos lá, temos que ganhar isso aqui, pessoal. Temos que ganhar isso aqui. Fala minha vida. Tá, peraí, o segredo pra você. O cara também pegou ácido, outra arma secreta. Então eu vou me suicidar. É melhor do que eu perder pra esses caras. Rápido. É melhor você se matar que adiciona pra ninguém do que deixar o cara matar, né, mano? Ó, pula. Aí já faz assim, ó. Chuva de boa banana. Droga. Espinhos não. Ah, vou. Pera aí. Vai rápido. Boa. O babaca não me leva. Me leva. Plantei boa banana. Parece ser esse aqui. Ácido, olha ali o ácido. Deve estar bugado, sei lá. Um atualizou. Boa. Lá. Pô, caiu em cima de uma mina. Sou muito azarado, mano. Uma pedra no meio do nada tem duas minas. Como é possível isso? Olha como ficou a arena. Homem-Aranha aqui. Pô, Homem-Aranha nada, é isso. E pegando a caixa. Eu não quero caixa. Mesmo que seja bomba forte. Eu costumo porque eu tenho, meu filho. Virou lenda. Ah não, congelaram o nosso. Será que dá pra quebrar a mão? Será aí? Dá não. Porra, tinha uma mina ali. Quem é que tá botando essas coisas aqui, mano? Deixa eu ver quem mais. É, foi o Quais. Que nome merda, cara. Nossa, ele lançou bomba. Ele passou super rápido e lançou bomba. Se eu vou, vocês vão comigo. Matei um. Só recebendo comentário ali no YouTube, que era do um comentário que eu botei no Felipe, no vídeo do Felipe Neto. Ganhamos! Ah, porra! Que bodybuilder! Eu ganhei nada de dinheiro. Deixa eu ver. Em primeiro lugar, nós ganhamos de 100 a 53. Em primeiro lugar foi o Tindley, meu time, 46 quilos. Depois fui eu, 37. Depois foi um do time deles, o Neis, com 25. Depois foi o Worms, nosso time, 17. E os últimos dois do time deles, que é o Quais, o Black, 15 e 13. E basicamente, no time deles morreram. Eles morreram 116 vezes. 100 pra gente e 16 morreram sozinhos. E eu morri 20 vezes, mano. O cara, o primeiro do nosso time, e o primeiro de todos, matou mais e morreu menos. Ele tá de parabéns. Mas teve aula que sacrifício todo necessário, sabe? Pra eu não levar aquilo de graça. Nossa, aí aparece um anúncio, isso aí é novidade. É um jogo massa, eles baixarem, é muito massa esse jogo. Eita, boa. Então, aproveita e grava logo, né? Tá quanto por cento? 31. Aí. Isso aí. Ah, respondi direto. Tá, então, peraí, vou voltar ali. Tempo, 14 minutos. Bom, então é isso, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve, comenta, compartilha, faz tudo que é possível pra ajudar o canal.
A meta é desse, do canal é 25 inscritos. Vamos tentar bater ela rápido. Compartilha pros amigos, por favor. Então é isso, pessoal. Falei se vocês gostaram. Faz tudo isso daí. E vamos lá. Tchau.